Red Triangle Circus mataram o Boss Lich King. Nova raid para a semana. Vou tentar em heroico. É por eu! Tá, é bicho suave. É suposto ser frio. Circus tentaram outra vez derrotar o Lich King, agora é em heroico, raio de 25 pessoas e o Guildmaster é um Vorgan Hunter chamado Dark Penguin. Porquê é que tu queres assim tanto provar que esse tal de Dark Penguin não aparece? Tens que ser o único justiceiro do jogo? Os Circus fizeram o que foi a sua última raid após vários relatórios que encontraram um exploit no jogo. Blizzard baniu toda a guilda Red Triangle Circus, no entanto, pelo menos um membro do grupo desapareceu antes que algo pudesse ser feito. O seu nick é Dark Penguin Guildmaster. Suponho que já te sintas melhor? Não. Sinto-me ainda pior.